A sua estradinha tá fazendo toque-toque. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó. Olha a folga na bucha da barra, ó. Aí quando você passa na lombada, passa na rua irregular, ele fica com toque-toque, olha aí, ó. Vai a dica aí, viu? É o mesmo barulho da bieleta. Toque-toque, estradinha. Tranquilo? Dá uma curtida lá no canal lá, que isso vai te ajudar muito. Isso aí é pra quem tem uma estradinha e é fácil de trocar, não é difícil não.